Em Governador Valadares, cinco pessoas foram presas pelo crime de porte ilegal de arma de fogo. Foi durante a Operação Êxodo da Polícia Militar, que tem por objetivo reprimir os crimes violentos na cidade e região. As prisões aconteceram no distrito de Vila Nova Floresta. Durante a Operação Êxodo no distrito Vila Nova Floresta, a Polícia Militar prendeu quatro homens e uma mulher por porte ilegal de arma de fogo. Os suspeitos têm idades entre 19 e 39 anos. Ao todo, foram apreendidos pela polícia dois revólveres e munições. Foi feito diversas abordagens no distrito de Vila Nova Floresta, conseguindo o êxito aí de fazer a apreensão de duas armas de fogo e cinco conduzidos. Os militares chegaram até os materiais depois que abordaram veículos e pessoas que estavam retornando para a penitenciária Francisco Floriano de Paula, após o fim do benefício da saída temporária. Em um determinado momento, a polícia viu um carro com quatro ocupantes se aproximando em atitude suspeita. Eles estavam bem nervosos quando perceberam a presença dos militares. Depois de buscas, a PM encontrou dentro da bolsa da mulher uma arma com várias munições. Todos eles foram presos e encaminhados para a delegacia da Polícia Civil. Logo depois, um outro veículo com dois ocupantes se aproximou. Os militares viram o momento em que o condutor se abaixou como se estivesse escondendo algo. A PM fez a abordagem. De acordo com o boletim de ocorrência, com o motorista, um homem de 24 anos, a polícia encontrou um outro revólver e mais munições. O suspeito, que também retornava para a penitenciária após o benefício da saída temporária, foi preso. Ele assumiu a propriedade dos materiais e disse que o passageiro não sabia de nada. Sim, todos, no caso, aí a operação tem um intuito lá no Vila Nova Floresta, com o retorno da saída de presos, e foi feita as abordagens a veículos suspeitos.